aqui no, na Maraponga, Circuito Combate Jiu-Jitsu, evento que está abrindo o calendário 2017, Jiu-Jitsu Cearense, ao meu lado, Robson Robert, campeão categoria absoluta, é master, lutou de adulto e arrastou tudo, né? Comenta pra gente como é que foi. É, assim, a gente vem no master aí ano passado, né? Graças a Deus ficamos numa boa terceira colocação. É, 3 meses de treino, né? Ressaltando aí, agradecer a equipe Global Fight. E, assim, os caras realmente do adulto, casca grossa, velho. A gente tem que suar muito, mas graças a Deus saímos aí com as 2 vitórias, que é o que a gente vem almejando desde sempre, né? O planejamento é ganhar o ranking C, né? Tamo aí, né? Pra, na batalha, se Deus quiser, treinar forte. Uns caras casca grossa aí, tem um amigo Emerson Pinheiro, né? Que conseguiu lá também ser campeão do desafio Rank Me Aguarda. O cara tá passando o carro em mim todo dia e eu tô aproveitando isso aí pra cada dia mais superar e, se Deus quiser, chegar no final do ano no topo. O que tá achando dessa iniciativa do Rank Me Aguarda e da isenção de taxa pros melhores colocados pro mês seguinte? Cara, assim, só tenho a agradecer ao Rank Me Aguarda, né? Vem fazendo um trabalho excelente aqui no estado do Ceará, premiando a gente, assim, os atletas e dando força com patrocínios, kimonos aí, né? O Mestre Fight também agradecer, que tá chegando junto com a gente. Só tenho a agradecer ao site Meia Guarda e parabenizar, porque esse incentivo que vocês dão aos atletas é muito importante. Parabéns. Eu agradeço os apoios aí. É, agradecer aqui ao restaurante Dueto, né? Que vem dando aquela força pra gente. Agradecer aí os nossos amigos de treino, meu professor Anastácio Júnior, representante da Global Fight, Antônio Bezerra. Estamos aí com um projeto social, se Deus quiser, saindo esse mês aí, que são o Guerreirinhos Kids, né? Guerreiros Kids, lá no Antônio Bezerra, Tenente de Queiroz, 14.085. É, se Deus quiser, dando certo aí, a gente vem aqui, arrasta mais 2 medalhas e vamos lá com esse projeto social. Muito obrigado a todos, ao site Me Aguarda, ao Rank Me Aguarda, que está sempre dando aquele apoio pra gente. E, Sensei Hermes, é nóis. Deixa eu, para encerrar, só deixa o telefone de contato aí para quem quiser te patrocinar, te ajudar, a rede social, o que você quiser. Cara, estamos aí no 8651-2933, é o nosso Facebook lá, é Robson Robert. Quem quiser e puder dar essa força para a gente, ajudar os atletas aí na caminhada, sou muito grato, muito obrigado. Tá aí, Robson Robert, ó. Arrastou ouro duplo aqui no Circuito Combate Jiu-Jitsu. Obrigadão.